Jovenzinhos, como vocês estão? Gravando mais um vlog da minha rotina pra vocês. Hoje é um dia diferente, não fui pra aula porque eu tenho dentista hoje às 14h, só que eu vou ir agora porque é na cidade vizinha, né? Então eu tô indo agora na parte da manhã, por isso eu não fui pra escola e eu vou colocar aparelho, gente. Porque os meus dentes era algo que me incomodava muito, tipo assim, muito mesmo. Quem convive comigo sabe. Por causa desses dois aqui, que são mais pra frente, são menores. E hoje vai ser o dia que eu vou colocar. Na verdade, eu fui semana passada pra colocar, só que a secretária dela marcou o horário comigo e não marcou na agenda da dentista. Então, fui à toa. Mas hoje estou indo realizar esse sonho. Não de colocar aparelho, tipo, usar aparelho, mas de consertar. É o que me incomoda, sabe? Agora eu já vou me arrumar. É, eu já escolhi a roupa que eu vou. Eu vou ir, gente, com esse vestido aqui, ó. Que eu uso muito. Ele é um vestido midi. E ele tem essa abertura aqui na cintura. Fica muito bonito. E eu vou usar com essa bolsa aqui também. Eu queria uma bolsa maior, mas vai ficar muito pesado. Então vou usar essa menorzinha aqui mesmo. Jovenzinhos, acabei de me arrumar. Estou pronta. Uma coisa que eu não posso esquecer, porque eu estou indo agora, né? É levar a escova de dente. Pasta de dente, que eu já estava esquecendo, inclusive. Então, vou colocar na minha bolsa agora. E o lookinho, ó, é o vestido que eu falei pra vocês. Tô com a minha bolsa aqui também. E chegou pra mim dois pacotes enormes da Shein. Tô muito ansiosa pra eu abrir. Vou abrir tudo agora pra eu ver o que chegou, né? Vou mostrar pra vocês o que chegou. Gente, olha isso. Eu tô muito feliz que agora nós somos parceiros da Shein. Temos cupom de desconto, inclusive. Olhem esse vestido que eu pedi, vermelho, bem babadeiro, gente. Ele vai ficar muito lindo, eu acho. Eu tô muito ansiosa pra experimentar. Ele fica, tipo assim, ombro a ombro, sabe? Justo no corpo. Eu não quero nem ver o vestido desse vestido. Sério, que eu vou ficar muito linda, tá? Desculpa, mas eu vou ficar linda. A próxima coisa que eu pedi foi esse top de coração, que eu achei diferente na cor rosa. E ele tem essas pérolas aqui também. Então, acho que vai ficar muito fofo. Vai ser pra eu montar um look bem fofinho. E temos também saia preta, que não pode faltar, né? Pra sair à noite. Aí eu peguei essa com glitter, ó. Muito fofinha também. Vou usar muito, não tenho dúvidas. O que mais? Temos também um top vermelho. Peguei bastante coisa vermelha, né? Na época eu não tinha nada vermelho. E esse assim, ó. Ele é tipo um top faixa. Mas ele tem esses, o tecido dele é diferente. Vai ficar bem bonito também, eu acho. Agora, coisa preta, gente, eu sempre peço. Pedi esse vestido, que é muito diferente e tá muito em alta, que é no mesmo tecido do top, ó. É meio que cetim, sei lá. Cetim não, né? Tule, é de tule. E aí tem esses caimentos assim, ó. Tá usando muito, só que eu tô com medo dele ficar bem justo no corpo. Vou experimentar pra eu ver como vai ficar. E peguei esse short preto de cetim, que eu acho que vai ficar muito lindinho também. Só que eu acho que ele tá um tamanho muito grande. Eu peguei um tamanho M, eu deveria ter pego um tamanho P. E por último, eu peguei esse vestido, que ele é tipo esse que eu tô usando. Ele é um vestido mais midi, assim. Ele fica bem coladinho no corpo. Eu acho que vai ficar muito bonito. Foram as minhas compras da Shein, né? Recebidos. Marcado pra 2h40. Eu achei que eu não ia chegar a tempo, mas eu vou conseguir chegar a tempo. Já cheguei, tô aqui no banheiro escovando os meus dentes. E é isso, já tô aí. Já estou aqui. Eu coloquei. Olha como que ficou. Parece que minha boca tá tipo assim, um triplo de tamanho. Parece que eu não tô conseguindo fechar minha boca. Dá a sensação que minha boca não tá fechando, não sei.
Eu escolhi de porcelana. Quando eu cheguei em casa, eu passei melhor com vocês. Mas agora eu vou pedir um táxi pra ir no centro e resolver algumas coisas pra minha irmã. E é isso. Saí do dentista agora eu tenho que resolver algumas coisas pra minha irmã. Porque eu tenho que esperar minha outra irmã chegar. Vizinho, cheguei em casa. E, gente, vai ter uma festa aqui na cidade vizinha e eu vou me arrumar agora pra essa festa, vou tomar meu banho. Eu nem ia hoje, mas a minha irmã tá indo e eu vou com ela. E é isso, vou até usar um vestido que eu recebi da Shein, vou experimentar pra ver se vai ficar bom. E estou indo, gente, ver se ele me pega com meu aparelhinho. E a dentista me deu isso daqui, ó, que foi pra quando, tipo, isso aqui machucar alguma parte da minha boca, aí eu pegar um pedacinho e colocar. Mas é isso, no momento eu não tô sentindo nada de diferente. É tipo um ferro na sua boca, né, literalmente. E parece que eu tô com muito mais dente. Não sei, me dá essa sensação de que minha boca não tá fechando direito, sabe? Mas vou tomar meu banho e me arrumar, senão minha irmã me deixa pra trás, não é o que eu quero. Vou começar a me arrumar agora. Vou fazer uma maquiagem. Na verdade, eu nem sei qual maquiagem eu vou fazer ainda. Eu tenho uma noção de que eu quero fazer um delineado preto. É só isso, que eu vou estar com uma roupa preta. Então eu não quero, tipo, muita cor, sabe? Então vamos lá começar a nossa maquiagem. Vou começar hidratando a minha pele. E, gente, tem muito tempo, né, que eu não faço vídeo assim, me arrumando, me maquiando com vocês. Antigamente, eu fazia mais Arrume-se Comigo. Eu sempre fazia Arrume-se Comigo aqui no nosso canal. Sempre fazia. E hoje em dia eu quase não faço. E nem mostro me arrumando nos vídeos. Acaba que eu faço isso, tipo, Arrume-se Comigo, nas minhas outras redes sociais. Porque nas outras redes sociais são, tipo, o meu conteúdo, sabe isso? Então. Mas hoje eu estou a fim de me arrumar aqui com vocês do YouTube. E é muito engraçado que parece que em cada plataforma eu tenho um tipo de seguidor. Tipo assim, vocês do YouTube, muitos não são os mesmos do Instagram. E no Instagram, muitos não me seguem aqui no YouTube. Entendeu? Cada plataforma eu tenho um público diferente. Eu acho isso o máximo. Porque em cada plataforma eu abordo um tipo de conteúdo, sabe? Enfim, eu gosto bastante disso. Porque aí eu consigo falar com todos vocês. E aí cada um sabe onde me achar em cada plataforma. Tipo assim, quem gosta mais de rotina, essas coisas, sabe onde me achar. Que é aqui no YouTube que eu gravo mais sobre produtividade. Quem gosta mais, tipo assim, ver Arrume-se Comigo, me segue no Instagram e no TikTok. É tipo isso, sabe? Olha, apliquei a base, aí eu vou vir agora com o corretivo da Fran, aplicando aqui na olheira e no nariz, que é onde a base abre mais, sabe? E espalho com a esponjinha também. Olha, eu fico, tipo assim, muito branca, né? Mas aí a gente vai consertar isso agora. Agora a gente vai devolver esse contorno que a gente tem no nosso rosto de novo. Vou começar aplicando o contorno em bastão da Cheglan. Eu tô doida com o da Hair Beauty, só que eu tô criando coragem pra comprar ele ainda, que ele é mais carinho, sabe? Mas ele parece ser muito bom. Aí eu venho espalhando com a esponjinha também, gente. Já devolve um pouco o contorno pro rosto, tão vendo? Agora uma coisa que eu preciso aprender a fazer é contorno no nariz. Que eu não sei fazer. E aí agora, como eu tô indo pra uma festa, eu vou usar o meu blushzinho melhor, que é o da Hair Beauty. Vou aplicar aqui. Ele é muito pigmentado, então tem que tomar assim, cuidado ao usar ele, sabe? Senão você vai sair igual patati. Então você tem que tomar muito cuidado. Olha isso, o pouquinho que eu apliquei já dá pra espalhar em tudo aqui, ainda no pescoço. No pescoço não, né? No queixo, no nariz. E eu gosto de aplicar subindo, assim, ó. Que eu acho que deixa o rosto da gente mais, sabe? Agora, a roupa que eu estou pensando em ir é com esse vestido aqui, gente. Só que eu não sei se vai dar certo, porque eu experimentei. Ele ficou muito curto. Só que eu vou tentar colocar uma meia calça em cima ou algo do tipo, sabe? Ele tem essas tiras assim. Quero muito, acho que vai ficar bem bonito. Com uma jaquetona. Vou vestir e eu volto aqui. O escolhido foi esse, jovenzinhos. É isso, gente. Eu vou assim mesmo. Não tem mais como mudar. Na verdade, eu vou chegar ali. Dependendo do julgamento da minha família, eu volto e mudo sim. Dá pra mudar sim. Agora são 4h50 da manhã. Eu cheguei agora em casa, já coloquei meu pijama, lavei meu rosto, escovei meus dentes e estou indo dormir, jovenzinhos. Muito obrigada por assistirem o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo. Um beijão.